Aqui é segunda, quarta e sábado, das 7 às 10 da manhã aqui. As pessoas que entram para essa sala são pessoas que têm câncer, esclerose múltipla, lúpus eritematoso sistêmico, doença renal grave, espondilite anquilosante, HIV, tá? Hepatite do tipo C e B, tá? Isso daí é o seguinte, isso aqui é um hospital espiritual. Deus nos deu uma capacidade de sensibilidade. E a gente tem que ter essa sensibilidade e usar essa sensibilidade. Prestem bem atenção, aqui ninguém é contra a medicina material. Ao contrário, nós acompanhamos o paciente aqui e também o médico lá. Vocês fazem os dois tratamentos. Eu sou médica também, todo mundo aqui sabe que eu sou médica, eu sou cirurgiã. Seria incoerente da minha parte falar pra vocês não ir no médico, tá? Eu sou médica. E outra coisa, gente, os médicos espirituais que trabalham na nossa casa, o doutor Adolfo Bezerra de Menezes Cavalcante, que é o nosso diretor-presidente, ele é o dono da nossa corrente, ele é que comanda a corrente. Vocês entenderam como é que é? Doutor Bezerra, ele jamais vai ser conivente com isso, porque ele foi um médico material, ele trabalhou materialmente, ele tem o conhecimento da medicina material, vocês entenderam? O doutor Aguiar Freitas, que é um médico espiritual, que trata vocês aqui do câncer, fazendo radioterapia, quimioterapia, ele foi médico material, ele desencarnou na Segunda Guerra Mundial com um tiro nas costas e ele veio a desencarnar dessa forma, de forma trágica, com 32 anos de idade. Neste horário é esses médicos que trabalham. Agora, aqui existem atendimentos para tudo, existem todas as especialidades. Tem 60 médicos espirituais trabalhando na casa. O seu Valentim é aparelho de 60 médicos espirituais, tá? Nós que temos, que carregamos algo, nós temos que ser disciplinados e disciplinar quem a gente recebe. É isso que o seu Valentim faz. Ele disciplina até um mentor que vem para trabalhar. Você entendeu? Então, nós aqui tentamos passar para vocês também uma filosofia, uma forma de viver. A forma cristã de viver. Aprendendo a ter humildade, caridade, respeito ao próximo, responsabilidade universal. Mas, seu Valentim, a vida dele foi dedicada uma vida inteira, mais de 50 anos de trabalho, a todas as pessoas que chegam aqui. Vocês entenderam como é que é? E quantas pessoas, milhares de pessoas são curadas na casa, graças ao trabalho dele. Um homem que não sabe ler, não sabe escrever, passou 14 anos numa cadeira de roda, um ano e meio cego, pediu esmola na porta de uma igreja e as pessoas ainda jogavam a casca de banana para ele comer, e ele comia, ele estava com fome. Só sabe mensurar a dor do seu próximo quem passa por ela. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Se as águas do mar da vida quiserem te afogar, segura na mão de Deus e vai. Se as tristezas dessa vida quiserem te sufocar, segura na mão de Deus e vai. Segura. Porque deu problema. Eu cheguei aqui, seu Valentim falou que eu tinha mais 12 dias e eu desencarnaria. É? Eu cheguei aqui. Se deixasse se mais deixasse. Eu tô com inflamação no útero aqui, tá? Você tinha o quê? Tumores maligno? Tinha, 5. Cadê os tumores? Ficou só um pequenininho agora. Tinha quanto? Tinha 5. Tá tudo bem com o senhor? Ah, que bom. Já não vai morrer não, vai morrer não. Você já está de bom. Chico, e aí, Chico? Ô, doutor. Tô me dando aqui. Olha, olha, olha. Ela veio só para fazer revisão. Fazer revisão. É bom servir. Já conversa com os meninos, né? Tá?
Peraí, eu vou perguntar. Psicologia. O que eu disse para ele é o seguinte, que aqui, é, o tratamento nosso aqui é tanto médico como espiritual. Vocês entenderam? É uma associação das duas coisas, da medicina material e com a medicina espiritual, tá? Isso é importante. Aí é o médico, tá? É o médico. Como vai ter, tá? Meus alunos estão aqui, que eu queria que eles conhecessem, isso é nosso para prazer. Que eles possam ter aquilo que nós temos. Aqui é bacana. Bonito, bonito. Aí, ó, pode nem cumprimentar ele, ele vai atender você. Aqui tem muita cura. É muitas vezes o que a medicina material não alcança, a espiritual alcança. Meu marido foi curado de um aneurisma cerebral, aqui. Aqui, se ele fosse fazer cirurgia, eu hoje estaria... Eu sou italiano. Ele não fez cirurgia material nenhuma, só espiritual. Poxa, linda. A Anitta mora tão bonita assim. Onde você mora, a gente quer saber? Na parte do meio. Ah, eu moro lá também, na quadra do Coelho, olha. Há 22 anos, esse senhor tinha o quê? Câncer no pulmão. Câncer no pulmão, há 22 anos. Foi curado aqui na casa. Foi desenganada do hospital de base, não foi? Hoje está prefeita. Manda, garuxa, garuxa. Vai com Deus. Ela, essa senhora, doutor, tinha um tumor. Ela perdeu um rim há 50 anos atrás. Com pielonefrite. Aí, há 7 anos atrás, ela apareceu com um tumor no outro rim, tomando 70% do rim dela, na qual 30% funcionante, só 30%. Aí, queriam retirar o outro rim dela para hemodiálise, né? Ela pegou, saiu lá do hospital, veio para cá, disse que não ia fazer, começou a tratar há 7 anos. A função renal dela é normal, funcionando 100%, 100%. Só com tratamento aqui. Menos de aumentado. Precisa depois ver o caso dela. De quê? Porque ela... Ovário policístico? É. Você já olhou seu ovário? Não. Levanta assim, só um pouquinho, assim, para ele ver o seu ovário. Não, é ovário policístico, não é... Cê a tem. Coisa, isso não é doença. Não, não, isso é porque aí dá um distúrbio, você começa a engordar. Ela chama-se... Acesso de hormônio. Você está com um excesso de hormônio, entendeu? Pouquinho. Tem que olhar seu ovário. Né? Como vai, rapaz? Cheira mais de tudo, tudo. Você está pesado. Ali você frequenta algum lugar? Ali é hã? Que igreja que você frequenta? Pela natureza, nossa filha, vossa mãe, reconheça o seu Senhor na poesia da criança que sorriu, no Senhor que tropeça, o indio que plora. Rapaz, tem muito cuidado. Rapaz, tem muito cuidado. Meu filho, onde é que você anda frequentando, meu filho? Na igreja perto da minha casa, é a Senhora de Guadalupe. Mãe, eu não é igreja católica, não é da igreja. Sim, mas tá pesado. Eu você veio. Tá pesado. Vem aqui, então. É bom sempre. Ah, olha a menina bonita. Você conheceu o caminho? Do grupo todo mais pesado que tinha. Mas não sei a besteira. Até pra quem vai fazer cirurgia, tratar de depressão, de dependência de álcool, de dependência de droga. É para quem veio por aquelas pessoas hospitalizadas, acamadas e que não puderam vir. Quem veio por essas pessoas, vocês entram por vocês, pela pessoa, deixa o nome e endereço da pessoa, que o tratamento vai à distância. Vocês entenderam como é que é? Tá? O nome e endereço, que o tratamento vai à distância.
todos vocês têm que retornar para tirar os pontos. Quando? Hoje é sábado. É sábado que vem. A que horas que vocês vão chegar? Pode chegar lá. Aqueles que tiverem suas provas e expiações a passar, esclarecendo a todos quanto desejarem e assistindo a todos quanto apela o teu infinito amor. Jesus, estenda as suas mãos dadivosas em socorro daqueles que te reconhecem, o dispenseiro fiel e prudente. Faz-o através de suas legiões consoladoras, de seus bons espíritos, a fim de que a fé se eleve, a esperança aumente, a caridade se expanda e o amor triunfe sobre todas as coisas. Bezerra de Menezes, apóstolo do bem e da paz, amigo dos humildes e dos enfermos, movimenta suas falanges amigas em benefício daqueles que sofrem, sejam males físicos ou espirituais. Bons espíritos, dignos obreiros do Senhor, derramai as curas sobre a humanidade sofredora, a fim de que as criaturas se tornem amigas da paz e do conhecimento, da harmonia e do perdão, semeando o teu mundo os exemplos de Jesus Cristo. Amém. Parecendo uma velha favorita. Vamos lá, ó. Respeito, uma velha. É, com a coajada, ela tem que ter um aparelho. Soltou o aparelho lá no barco, né? O aparelho hoje está com a Nossa Senhora pendurada no pescoço ali, ó. Onde? Aqui. Ah, viu a filha dele aqui, ó. Ficou bonita. Põe aí. Ó, Maria. Vai com Deus. Obrigada por tudo, viu, Kel? Chega amanhã! Thank you.